Tá aí, estou a filmar isto, vou mudar de canal, que é para ver se realmente o problema é esse, é da televisão ou não, não é, ok? Eu coloco o outro, tá aí, tem som normalmente, volto de novo, só para verem que tá realmente bloqueado, tá aí, não tem nenhum problema, não tem nenhum problema.